Já me dá as imagens aí, porque nós vamos mostrar o ladrão da luz. Presta atenção nesse vídeo, pessoal. Foi na madrugada de hoje que tudo isso aconteceu. 1h05, esse homem aí chega na frente do prédio do Sindicato dos Radialistas de Sergipe, na Avenida João Ribeiro, aqui no Santo Antônio. E aí, você percebe que a cerca, ele também nota que a cerca elétrica está desligada. Você está vendo aí que ele fez a ação sem nenhum tipo de problema. E aí ele começa a arrancar ali o material que ele quer. A cerca elétrica desligada não tocou. E aí ele subiu para furtar, pessoal, o refletor que fica dentro do letreiro do sindicato. Diga aí. Tá lutando ele ali com a luz, ó. Rapaz, é cada desdobreiro que eu vejo a cada dia nesse programa. É cada um mais sujo do que o outro. Aí a ação registrada essa madrugada. Mais uma vez o vídeo sendo repassado para você que assiste ao Cidade Alerta Sergipe. É o ladrão da luz, mais uma vez a ação dele subindo pelo portão. Portão baixo, mas com a cerca elétrica, que não ativou aí o alarme. E ele consegue furtar esse material do letreiro do Sindicato dos Radialistas. Vem pro lado de cá. Ó,